Hi everybody! Yay! Hello! How cool is that? Let me adjust the camera real quick. Yes, he's thinking we have to go live here. Okay. We are! We are! We're live on YouTube. Los dois. Ah, a Mari entrou. There Oi, we Mari. Go! Hey! Hey. We have someone there. Yeah. A gente tem alguém lá, quem mais? Monique. Monique? Oh. Monique. Ah, Monique! Alexandra from Denver, Colorado. Oh, cool. Mm-hmm. Hi, everybody. Oi, todo mundo. People on YouTube, good morning this morning. Lovely to see you all. Pessoal aí no YouTube, bom dia pra vocês. É muito gostoso ver todos vocês. Welcome, gallos. Bem-vindos. Galos. Chickens. Galos. Galos. Ah, we have chickens here. Yes. Good. So today we're going to talk a little bit about creation. Então hoje a gente vai falar um pouquinho sobre criação. And what if creation was easy? E se a criação fosse fácil? I know one thing that's really easy is try to control everything. Eu acho que uma coisa que é muito fácil é tentar controlar tudo. But what if you had so many people involved in your creations that you couldn't control anything and you had to receive everything? É, mas e se você tivesse tantas pessoas junto na sua criação e você não conseguisse controlá-las mais? Então tudo que você tem que fazer é receber. Yeah, and how much of your reality, how much of the people around you are trying to like narrow it down and make it smaller when you know you want it bigger? É, e quantas pessoas ao seu redor e a realidade ao seu redor tá tentando fazer tudo tão pequenininho, estreito, mas quando você quer algo muito maior? Yeah. So, I know, like Stella here, who is the lead undefined person in our gaggle. Tipo a Stella aqui, que é a líder não definida aqui do nosso time. She brings this tremendous amount of me being really present with being in control and allowing our creations to go out of control. É, então ela tem essa capacidade de estar super consciente e trazer esse controle para ela e fazer o nosso time estar totalmente fora de controle. É isso? É. Nada é o oposto que parecer, tudo é o oposto que parecer. Ela tem essa capacidade. Okay. Not everything is the opposite of what it appears to be. Nothing is the opposite of what it appears to be. Sorry, I thought you were good at Portuguese already. Ah, so. Yeah. Pensei que ele já tava craque no português, eu esqueci de traduzir. Eu entendi a maioria, exceptamente quando não eu entendi nada. I understand like most of it, except when I don't understand anything. Yeah, what she said. Mm-hmm. O que eu falei. Cool. But do you get the energy of what it is to actually create with other people? Because you have to lower your barriers down a lot more. Então vocês percebem o que requer para vocês criarem com as outras pessoas que a gente precisa fazer aqui é abaixar as nossas barreiras muito mais. And it's kind of different than family. E é um pouquinho diferente com relação à família. Yeah, do you guys feel like family or something else? Vocês sentem aqui como uma família ou algo diferente? Hi everybody, hi family. Yeah, Iago, quer comentar a família ou não com entre criação? Iago would like to comment something about this, if you feel it's like family or something else in this creation. É, criação para mim com família é totalmente diferente com qualquer outro tipo de pessoa. So creation with family for me is something completely different. Com a família nós temos muitos julgamentos ainda para poder limpar, para poder dissipar. So with family we have so many points of view that we have to clean and dissipate. Como pode ser mais fácil? And how much more can this be easy? How easy can this be? E quando a gente está nesse espaço de criação, a gente realmente tem que estar muito vulnerável. And when we're in this space of creation, we have to be really vulnerable. E simplesmente perguntar de quem ou o que vai contribuir para criar mais na nossa vida. And just ask what and who is going to contribute to create more in our lives. Quem ou o que vai nutrir a nós e o nosso negócio. Who or what is going to contribute to us and our business. Nurture our business. Mm-hmm. Yeah. Nurture. Nurture our business. Have you guys That's forgotten cute. Nurture?
Vocês esqueceram sobre nutrição? Or do you exclude nurture from creation and save that for some other part of your life? Ou vocês excluem a nutrição da sua criação e deixam isso para outra parte da sua vida? And I love Iago's point of view on this. E eu amo o ponto de vista do Iago em relação a isso. E nutrição para mim tem a ver com realmente não ter nenhuma defesa. And nurturing to me is having no defense systems. E você perceber que o bom, o mal, o feio, a raiva, o ódio, ele pode nutrir você de todas as maneiras. And also realizing that the good, the bad and the ugly can nurture you in many ways. Quando você não Always. Tem ponto de vista sobre a energia, when you don't have a point of view about the energy, tudo pode nutrir você. Everything can nurture you. E o que mais é possível? And what else is possible? That's so sweet. That's beautiful, Iago. So how many people watching this would like to have more of that? Isso é lindo, Iago. Quantas mais pessoas assistindo isso gostariam de ter mais disso? Because it pretty much eliminates us comparing each other and competing, and we start to create. É porque isso basicamente elimina essa coisa da gente competir, se comparar as outras pessoas e contribuir para a gente criar mais. Look at all the people coming on. They're Olha so todas as cute. Pessoas chegando aqui, elas são tão lindas. Yes, hi Erica. Oi Erica. Yeah. Right, so when you're willing to let go of a certain amount of control, then this possibility for creation shift is available. Então quando você está disposto a soltar pelo menos um pouquinho do controle, essa possibilidade de criacionamento se torna possível. Now I want to tell you guys, it's not going to be comfortable, but it could be really fun. Eu vou falar um negócio para vocês, pessoal. Pode não ser muito confortável, mas vai ser divertido. Yes. Yay! Yeah. So, I know in my past I used to separate everything business from the rest of my life. Eu sei que no meu passado eu costumava muito fazer essa separação entre os meus negócios e o resto da minha vida. But I got to a point in my life where my businesses, which I had three of them, weren't growing anymore. Mas eu cheguei num ponto da minha vida que os meus negócios, na época eu tinha três, eles não estavam mais crescendo. And now let's fast forward to our conversation here. Agora vamos voltar aqui para nossa conversa no momento. Is that like something you've done where you're trying to separate the good from the bad? Isso já foi algo que você tentou fazer de separar o bom do ruim? And what if you allowed them to just come together and be in communion and see what happens? E se você permitisse que isso ficasse junto agora em comunhão e ver o que acontece? You know, what do you got to lose? O que você tem a perder? Nada. Nothing. Hey, that was good. Yeah. By the way, as you can tell, our lead translator, Anna. É, a propósito, como você pode perceber, a nossa tradutora líder aqui no momento, a Anna. We didn't introduce ourselves. Oh, yeah, good point. É, a gente não se apresentou, tudo bem. Mm-hmm. Tudo certo. Do you want to start? Quer começar? Yeah. Hello, my name is Stella. Meu nome é Stella. Verdade. Eu sou a esquisita do grupo. Ah, the weird one. The weirdo of the group, she said. Hi, I'm Matthew Boxler, and I'm the normal one. Sure. Yeah, eu sou o Matthew Boxler e eu sou o normal do grupo. Yeah, right. Can I do that? Yeah. Okay. Oi, eu sou a Ana Marrique e... What am I? Oh my God. Are you the president? I'm the president. You're sou the presidente do Planeta Diversão. Yes. Eu sou presidente of Planet Fun. Yes. Mm-hmm. Yes. Meu nome é Iago. É isso. Are the guys outside the bell curve on the ends, do they not have definition? É, as pessoas aqui fora não têm nenhuma definição. Wow, how cool is that? Wow, como legal é isso? So what if your business and your life didn't have to have definitions and you could leave the edges fuzzy? And you could be everything. If you have no definition, then you can be everything. É, e se a gente não precisasse ter nenhuma definição nos negócios e a gente pudesse ser tudo?
Now, this doesn't mean if you have like a functioning business that's built on structure and form that it's wrong. Isso não quer dizer que se você tem um negócio que é construído a partir da forma e estrutura, que isso seja errado. It's just these tools are kind of like adding the best frosting you could ever add to the cake or your business. É que essas ferramentas, elas podem ser a melhor cobertura que você coloca em cima do seu bolo ou no seu negócio. Right. Certo? You're gonna say something? No, I'm just happy. Você ia falar alguma coisa? Não, eu tô só feliz mesmo. She's chief happiness officer. É, ela é chefe da felicidade. I was picturing a, like a beautiful cake with topping and I was like, É, ela pensou nesse bolo com essa cobertura, ela tá o corpinho já tá, né? The body's happy. Yeah. When you think about the cake. Yeah. So this week that we've been in Brasilia, we're creating all kinds of new things for the next 6 months. É, então essa semana que vem que a gente tá aqui em Brasília, a gente tá criando coisas novas para os próximos 6 meses. And we're Yeah. Where will your body be in 6 months? Onde seus corpos estarão em 6 meses? Yes, where will your body be in 6 months? Did you say that in Spanish? No. English or Portuguese? Está perguntando Portuguese. Se ela falou isso em espanhol ou em português. Não, em português. In energy. Right. Energy. That energy of transliteration. A energia da transliteração. Okay, I can hear everybody saying, stay on topic in my head. Who are these people? É, eu consigo ouvir algumas coisas aqui na minha cabeça, tipo, foca num tópico. Quem são essas pessoas right. na minha cabeça? So, here's the topic. What questions do you have? Então, aqui tá o tópico. Que perguntas vocês têm? That you haven't actually asked your business. Que você ainda não perguntou pro seu negócio. About who would like to contribute to your business. Sobre quem gostaria de contribuir com o seu negócio. That you're refusing with your points of view. Que você está recusando com seus pontos de vista. Because I tell you, I would not have ended up with any of these beautiful people if I were the one who was choosing the people in my business. É, porque eu vou falar, eu nunca teria encontrado essas pessoas lindas aqui no meu negócio se eu estivesse escolhendo o meu negócio. Right, and so the way I got to that was like letting go of control just a little bit and then asking questions. É, a maneira que eu cheguei a isso é assim, você deixar o controle, né, soltar um pouquinho o controle e fazer perguntas. Did you have something to say? Tem alguma coisa para falar? Hello, people. I was actually, like, people were saying hi. So oh, saying, okay. Hi. Yeah, so if you want, you know, some tools to take home from this live. Então, se vocês quiserem algumas ferramentas para levar para casa a partir dessa live. Really pragmatic questions. São perguntas bem pragmáticas. So, what will the energy of your business be in a year if you continue to do it the same way? Como seria a energia do seu negócio daqui a um ano se você continuar fazendo tudo da mesma forma? And what will the business of your what will the energy of your business be in a year if you ask a bigger question? E qual seria a energia do seu negócio daqui a um ano se você fizesse uma pergunta maior, mais grandiosa? Let's give them some of the best simple questions too. Tá, a gente vai dar aqui algumas das perguntas, das melhores perguntas para vocês também. Like, how much better could my business get? Quão melhor o meu negócio pode ficar? And what else is possible with my business that I've never imagined? E o que mais é possível com o meu negócio que eu nunca tinha imaginado? And what if creation could be fun? What if creation could be fun? E se a criação pudesse ser divertida? And Iago's favorite, I love this one. E a favorita do Iago, eu amo essa pergunta. What? O que juntos podemos criar para mais consciência e unidade que jamais existiu nesse planeta? Wow. What can we do together so we can create more consciousness for us, for our business and for the planet? Yes! Yay! Well, we hope there's something in this video you can watch. Don't watch it again. It might be fun, and we hope to see you in person. É, espero que vocês não assistam esse vídeo de novo porque pode ser divertido. E eu espero ver vocês de novo.
Is there a question? Do you have questions? Oh, yeah, Mariana is asking. Do you have comments? You have questions? Yes. Awesome. What if you don't know what's your business? E se você não sabe qual é o seu negócio? Why if you don't know what's your business? Oh, that's kind of funny. I've got a great question that will help you know more about what your business is. Eu tenho uma ótima pergunta para ajudar vocês a saberem o que o seu negócio é. So, are you creating everything in your life as your business, or are you separating your life into pieces and calling some of them your business? Vocês estão criando seus negócios, a sua vida, os seus negócios, tudo como uma coisa só, tudo junto, incluindo, ou vocês estão fazendo os seus negócios como pequenos pedaços da sua vida? I told you it was gonna make your head scrambled. Falei que isso ia dar uma piradinha na cabeça de vocês. Right? So keep asking that question and then let's go to someone else. Who else has got Então continua fazendo essa pergunta e vamos lá para mais outra pessoa que também tem pergunta. Tem mais alguém ou algum comentário? Life is your business is your life? Yeah. I mean, how much have we tried to refuse making our life our business and our life. Quanto que a gente tem recusado fazer da nossa vida os nossos negócios e dos nossos negócios a nossos negócios a nossa vida? And we know what happens if we refuse or resist anything. E a gente sabe o que acontece se a gente resiste ou reage a qualquer coisa. What you resist persists. O que você resiste persiste. Oh my God, I don't like that thing, and now that thing is always present and in my life. Ah, meu Deus, eu não gosto daquela coisa, e agora aquela coisa está sempre presente na minha vida. So what if you did a little inventory and acknowledged all the places in your life that you're resisting allowing business becoming part of your life there? E agora se vocês fizessem um pequeno inventário aí da vida de vocês e perceberem onde vocês estão resistindo que um negócio faça parte da vida de vocês. Now can you lower the defenses and the barriers? Agora vocês podem abaixar as defesas e as barreiras. Relax. Relaxem. Let it in. Deixa entrar. Let it in. Deixa entrar. Everything's energy. Will it actually hurt you if you let it in? Tudo que é energia. What? Everything's energy. If you actually let it in, will it hurt you? Yeah. Tudo que você deixar entrar é apenas uma energia e isso não vai te machucar. Only you know the answer to this question. Só você sabe a resposta dessa pergunta. Right, like our whole atmosphere is energy. Tipo, toda a atmosfera nossa é energia. A little bit lighter than the solidity of our bodies. Um pouco mais leve do que a solidez dos nossos corpos. But has the atmosphere ever tried to hurt you? Mas a atmosfera já tentou te machucar? Right, it's kind of rough. I mean, someone may fart in your atmosphere. É meio difícil. Okay, alguém pode soltar um pum na sua atmosfera. But isn't it your point of view that makes the fart smell bad? Mas não é o seu ponto de vista que faz esse pum feder? Right. How many places have we decided? Okay, everything that brings up, we're destroying it. Yes. Traz à tona, podemos destruir, descriar. So many directions. This is where we'd say the pock and pod statement, but I'm going to say go to theclearingstatement.com and find out more about it. Aqui que a gente falaria o enunciado aclarador, mas eu vou pedir para vocês irem saber mais sobre isso no theclearingstatement.com. .com. Sounds like pão de queijo. Parece pão de queijo.com. Pão de queijo. Pão de com. .com. Yeah. Anyway. So, and the clearing statement is something to clear all your limitations around anything if you're willing to let them go. Então, esse enunciado aclarador, ele pode limpar qualquer coisa energética e se você estiver disposto a liberar isso. What were we talking about? E do que a gente estava falando? Fun and creation. Right. Criação divertida. Não. Sure. Yeah, if what if creation could be fun? E se criação pudesse ser divertida? É sobre negócios, negócios e sua vida. A negócio, Mariana's question, what if you don't know about your business? E se você não sabe qual é o seu negócio? Uh-huh. And then I remembered something. Ah, tá. Quando a Mariana perguntou, e se você não souber qual é o seu negócio? Aí a Estela lembrou de alguma coisa. Uh-huh.
o que que você precisa reconhecer que é, tipo, tão absurdamente fácil pra você que você não leva em consideração que isso pode se tornar uma fonte de renda, que pode se tornar um negócio pra você? What do you need to acknowledge that is so easy for you to do that you could make this money source in your life? Sure, yeah. It's like the easy things. É tipo, são as coisas fáceis. Let me give you an example. Deixa eu dar um exemplo. If you saw someone that was incredibly good at gardening and did it with a sense of tremendous joy, would you want to hire them? Então, por exemplo, se você visse alguém que é muito bom assim na questão de jardinagem e fizesse o trabalho assim com uma imensa gratidão, você teria vontade de contratar essa pessoa? Right? Certo? Yeah, because they're truly engaged with it, and it's because it's easy for them that they receive money. É, sim, porque eles, porque é tão fácil para eles, eles estão tão engajados naquilo que eles acabam recebendo dinheiro com facilidade. Now you can practice and do it the hard way. Lots of people have done that, but do you want to do it the hard way, or would you like to do it the easy way? É, você pode praticar, você pode fazer da maneira árdua, difícil, né, como a maioria das pessoas fazem, mas você também pode tentar fazer de uma maneira mais fácil. I mean, it's such a great question. Tipo, é uma pergunta ótima. I mean, so many people are trying to do things the right way, but what if you did it the easy way instead? É, tantas pessoas estão tentando fazer as coisas de uma maneira tão árdua e difícil, mas e se elas tentassem fazer da maneira fácil? And everything that doesn't allow you to just choose that which is easy for you instead of trying to prove that which is hard for you is fun, can we destroy and upgrade all that? Então, tudo que não permite que você escolha o que é fácil para você e para que você tente provar o que é difícil para você, como divertido. Pá de parque. Podemos destruir e descriar? Sim. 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 That's where we say the clearance. Yes. Piriri parará. Piriri parará. Okay. So, did that answer your question a little bit, Mari? Então, Mari respondeu um pouquinho a sua pergunta. Or is there more questions? Tem mais perguntas? We're happy to engage with you all. A gente está super feliz de engajar com vocês. Let's see. Yes, resist and persist. Oh, goodness. Ah. And also about this not knowing what to do. Também sobre esse não saber o que fazer. Trago uma pergunta. Eu fiz muito essa pergunta porque eu também já estive muito nesse espaço. So I invited them to make this question because I've made this question many times because I've been in this space as well of not knowing. It's a simple question, uma pergunta simples que eu fazia todos os dias. Que trabalho vai ser contribuição para mim? O que eu posso fazer que vai me trazer alegria, diversão e dinheiro? Uh-huh. What work is going to be a contribution to me and what can I do that's going to be fun, that will bring me joy and bring me money? Like, you don't need to know what it is. Você não precisa saber o que é. You just need to ask a question. Você só tem que fazer uma pergunta and to be open to receive. Estar aberto para receber. And I really believe that's how I'm here now. Eu realmente acredito que é por isso que eu tô aqui agora. 1 month ago, I was in my hometown with my parents. 1 mês atrás, eu tava com os meus pais na minha cidade natal. Eu tive que voltar. And now I'm here, and I've been in Rio for a month with these guys and creating. Então, há 1 mês atrás, eu estava no Rio, cheguei no Rio, fiquei 1 mês lá, criando, encontrei essas pessoas, criando com essas pessoas, e tem sido tudo, assim, muito mágico, muito inesperado. Everything has been very magic and very unexpected, but it's because I made questions. I didn't define what it should be. Mas é porque eu fiz perguntas, eu não defini como que tinha que ser, o que que eu tinha que fazer. So, that's my invitation. Então, esse é o meu convite. And like just this morning, along the same note, we recognize Thiago has a tremendous ease with talking to people and connecting with them. É, tipo, também essa manhã a gente percebeu
quanta facilidade o Iago tem de conversar e se conectar com as pessoas. But what were we doing up to this time? We were trying to put something hard on him so that he'd do that instead of asking him, what's easy for you? Mas o que a gente estava fazendo até o momento? A gente estava tentando colocar umas coisas difíceis para ele fazer, em vez de a gente perguntar o que seria fácil para ele fazer. And there's such a level of joyfulness this morning just from that choice and acknowledgement. Então, houve esse momento de alegria essa manhã apenas por reconhecer isso. Yeah, because it doesn't mean we have to do the same thing all the time. Não quer dizer que a gente tem que fazer a mesma coisa sempre. Yeah, business doesn't have to be like marriage. It can be like really fun all the time. É, o negócio, ele não precisa ser como um casamento. Ele pode ser divertido o tempo todo. But if any of you guys do have marriages that are really fun, please call me. I want to take some notes. É, mas se vocês, algum de vocês aí tem um casamento super divertido, por favor, me ligue, eu quero saber mais sobre isso. But anyway, it was Iago, he wanted to say something? Iago, quer falar alguma coisa? No. About being a massive connector of magnitude? Sobre ser um conector massivo. He's like, no, I don't want to talk about it, it's too easy for me. Não, não quero falar sobre isso, é muito fácil pra mim. Good. Ótimo. Mais perguntas, comentários? No, Mari said, thank you for answering her question. Oh, thank you for those questions. Obrigada por essa pergunta. So, if you have to watch this sideways, what's right about that? Então, se você tiver que assistir isso aqui no Instagram de ladinho, assim, o que tá certo sobre isso? Because if you're watching it sideways, maybe you'll start looking at your business sideways and see a different aspect of it. É, talvez se você está assistindo de ladinho, você pode fazer isso também com o seu negócio e ver uma diferente perspectiva dele. It's not what's right about you, it's what you might choose to be light for you, that's what your business is asking you for. É, e não é sobre estar no espaço de ser certo, mas é assim, no espaço de fazer o que é leve para você. Talvez seja isso que o seu negócio esteja pedindo. Damn, boy. Right? Damn. Okay, guys, we love you all. Hope to see you soon. Thanks for watching. Ok, pessoal, eu amo todos vocês. Obrigada por assistirem. Eu espero ver vocês logo aqui em Brasília. We'll be here for 2 weeks. A gente vai estar aqui em Brasília por 2 semanas. Então, se vocês quiserem conhecer esse time, fantastic team, here, my next. In person, pessoalmente, estaremos aqui. Ok. Empurrar balão. Okay, guys, love you all. See you soon. Ciao, ciao. Ciao. Bye-bye. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Big finger. Let me go. Get there. Remember to download. Bye. Pode pegar o telefone.